Seja muito bem-vindo ao Mário Massini, youtuber e marketing digital. E no vídeo de hoje vamos falar de conseguir mais visualizações, conseguir mais inscritos. Eu separei algumas técnicas que eu utilizo para poder passar para vocês. Eu dividi em três etapas. A primeira, não perca as oportunidades. Vamos descobrir as oportunidades, vamos achar as oportunidades. A segunda, vamos entender o nosso público, vamos saber o que, que o nosso público quer, ele deseja. E a terceira, nós vamos fazer conteúdo adequado. Nós vamos fazer conteúdo que chame atenção, conteúdo que se destaque. Não só para os nossos inscritos, para a nossa audiência completa. E para quem nunca nos viu, para ver a primeira vez e querer se inscrever no canal, querer ver os nossos vídeos. Mas antes disso, eu preciso da ajuda de vocês. Eu gostaria de saber se vocês preferem este cenário que está aqui atrás, com Mario Bros, com Claquete, ou o cenário antigo. Esse que vocês estão vendo agora, eu e outro vídeo. Qual dos dois você prefere? Coloca nos comentários e desde já me ajuda. Porque esse vídeo, nós vamos ter que sair daqui sabendo o que, que a nossa audiência deseja da gente. Muitos youtubers, player de prata, player de ouro, dizem para não fazer o que eu acabei de fazer com vocês. Eu já comecei o vídeo, já disse que era para fazer, já disse tudo. Por que, que eu falo tudo no início? Porque eu conheço meu público e eu sei que meu público gosta de saber tudo o que vai rolar no meu vídeo desde o início. Dali em diante, se ele se interessar por aquele vídeo, ele vai ver o vídeo do início ao fim. Então não tem problema eu dizer no início tudo o que vai rolar no meu vídeo. Eu não guardo aquele mistério, fique até o último bloco, último capítulo, assista o próximo capítulo para saber o que vai acontecer. É o meu jeito de trabalhar, agora eu vou desenvolver a ideia. E por isso nós temos alguns caminhos a seguir. E os caminhos que eu sigo. Por isso que eu estou aqui falando para vocês. Eu sempre decido entre demanda ou desejo. Demanda é o que o meu mercado proporciona. Desejo é o que eu gostaria que sempre fosse o meu canal. Por acaso, o meu desejo ele encaixa com a demanda. Então eu vou dar um exemplo para você. Eu gosto de exemplificar uma coisa assim bem simples, bem básica. Não é isso que vai rolar o vídeo todo. Mas sim para vocês entenderem. O meu desejo é que a luz azul fique debaixo da claquete. E a luz vermelha fica debaixo do YouTube ali do Mario Bros. Mas a demanda quer que inverta isso. Então a partir de agora vou inverter as cores e fazer o vídeo. É um exemplo simples, básico, mas é para vocês entenderem. Nem sempre o nosso desejo é o que vai poder funcionar dentro do nosso canal. Mas vamos ver detalhadamente tudo isso agora nesse vídeo. Então qual escolher? Demanda ou desejo? Vamos explicar cada item desse. A demanda ela é influenciada direto por você conhecer as pessoas que frequentam o seu canal, conhecer as pessoas que assistem seus vídeos, seus inscritos e não inscritos. A demanda é influenciada pelo YouTube, pela distribuição do YouTube, pelas impressões do YouTube, através do que o YouTube pega de dados no nosso canal. Então, se você ignorar a demanda, pode ser muito arriscado. Por quê? O público quer ver aquilo, o público já gosta de ver esse tipo de vídeo do seu canal. Esse público comenta nos vídeos do seu canal. Então você tem que estar sempre atento aos comentários, como eu sempre falo, você tem que estar sempre atento ao Analytics, porque o Analytics vai te dizer qual a idade do seu público, o Analytics vai dizer qual o sexo do seu público, e isso vai influenciar na hora de você fazer um vídeo. Você vai influenciar na hora da sua linguagem, da sua expressão, a forma que você tem que, inclusive, explicar as coisas. Se ela tem que ser mais detalhada, ou ela pode ser e cortando vários momentos, ela pode ser falando muita palavra em inglês. Por exemplo, eu tive dificuldade pra caramba no início. Era timeline, era flopar, como eu sempre falo, thumbmail, e por aí vai. São várias e várias palavras que no início eu ficava assim, pô, que palhaçada é essa? Estão me enrolando, em vez de falar capa de vídeo, em vez de falar fundo do poço, em vez de falar linha do tempo. Eu tive que fazer um dicionáriozinho pra mim. Então nós temos que atender a demanda. Eu fui buscar criadores de conteúdo que atendiam a minha demanda, a minha linguagem. Até os que falavam a palavra inglês depois traduziam. Mas eu tenho que atender hoje a minha demanda. E quando você consegue atingir a demanda, você vai bem. O exemplo sou eu. Quando eu faço um vídeo para vocês, normalmente é um exemplo meu mesmo. Eu não estou pegando exemplo de outro, é um exemplo meu. Quando eu saquei que a demanda estava sendo voz neural, voz do Azuri, conteúdo repetitivo, conteúdo reutilizado, eu comecei a fazer uma série de vídeos sobre isso. Eu estava no meio de vídeos dark, dei uma parada e fiz uma série sobre o que era repetitivo, o que era reutilizado, o que era direitos autorais. Aí fiz uma série sobre isso.
Aí fui pra cima da voz neural do Azuri, fui pra cima das imagens do PEX que tava dando conteúdo repetitivo, conteúdo reutilizado. Eu peguei a demanda naquele momento. Meus vídeos subiram pra caramba, a quantidade de inscritos triplicou de uma hora pra outra, as minhas visualizações nem se falam e a distribuição do YouTube quadruplicou. O YouTube passou de uma hora pra outra a distribuir meus vídeos 4 vezes mais do que ele distribuía. E aí, naturalmente, o que acontece? Se você manda para 1.000 pessoas, a chance de 300 ver meu vídeo é muito maior, obviamente, se ele mandar para 100 pessoas. Como é que 300 vão ver meu vídeo se ele mandou para 100? Mas se ele mandou para 1.000, eu tenho chance de ver 300. Basta eu ter um conteúdo que atraia, basta que eu cubra essa demanda que acabou de ser necessitada. E quando você conseguir atingir a demanda, por isso que o nosso primeiro item é aproveitar as oportunidades, eu aproveitei a demanda. Eu tenho que começar a prestar atenção nos comentários também. Muito importante. O retorno da minha demanda. Se eu continuo naquela demanda, se eu mudo, eu aproveitei um e falei, bom, eu preciso saber de vocês se os meus vídeos longos incomodam tanto ou eu tenho que fazer vídeos mais curtos. Eu estou tentando diminuir sim, tá? Dos 38, já está passando para casa entre os 20 e os 30. Eu sei que o ideal é você conseguir passar a informação em menos de 20 minutos. Eu tenho um pouco de dificuldade ainda, porque eu gosto de ser detalhista. Mas o importante foi isso. Eu coloquei para o público. Eu fiz um vídeo para o meu público, para a minha demanda. E a minha demanda respondeu, não, Mário, tá ok. Então não tá alterando muito meus vídeos continuarem longos. Eu continuo com uma boa visualização. O YouTube continua me distribuindo. E eu continuo tendo alta taxa de clique. Então a retenção também está perfeita. Então a minha demanda, o meu público, ele já me deu retorno. Ou seja, acabei de falar... O primeiro que nós fizemos foi pegar a oportunidade. E o segundo é entender o que meu público quer. Através do primeiro, eu entendi o segundo. Através da demanda, eu comecei a fazer vídeos do tipo que a demanda me exigia e o meu público veio me retornando. Você pode fazer por enquete? Você pode fazer por enquete. Mas não é legal. O ideal mesmo é você analisar diretamente no Analytics e com os comentários, os retornos, o feedback, que eu tanto falo da importância que vocês têm para mim quando vocês me mandam um feedback. Adoro! Todos sabem que eu gosto de dar exemplo, então vamos sair um pouco do meu canal e vamos dar o exemplo a vocês. Qual é um tema, assim, que vocês acham que seja muito bom, que tenha demanda? Vou usar sempre o exemplo do Kaique, lá do bolo de cenoura, que realmente é um dos temas mais procurados. Quando eu vou falando aí, eu vou mostrando algumas coisas na tela. O bolo de cenoura. Então é um tema que tem muita demanda, mas você tem que estar sempre atento. Então você vai fazer um canal sobre receitas, sobre bolo de cenoura. E aí você começa o canal, vai, todo mundo tem muitas pesquisas, essas coisas, você vai alimentando aquele canal. De repente surge o bolo de cenoura com aipim. Se você não tiver antenado, você pode perder a demanda. Por quê? O bolo de aipim de cenoura de aipim, o seu público já está querendo. Então esse é o exemplo que eu estou falando, de demanda e de conhecer o público. A demanda existe pelo bolo de cenoura. Conhecer o seu público é quando ele começar a mudar. O seu analítico, ele vai ter vários gráficos mostrando que está caindo o bolo de cenoura. E se você for buscar no mercado, você vai ver gráficos subindo de bolo de cenoura com aipim. Então você tem a demanda do bolo de cenoura, mas você tem que ter o seu público na mão para você aproveitar também a demanda do bolo de cenoura com aipim. Sendo assim, nós vamos entrar no nosso terceiro, que é fazer conteúdo que agrade. Fazer conteúdo adequado. Conteúdo adequado seria o bolo de cenoura. Conteúdo adequado que agrade hoje seria o bolo de cenoura com aipim. É mais ou menos isso. Não é tão difícil a gente entender isso depois que a gente conhece principalmente nosso público e está sempre atento à demanda. E por isso eu sempre dou a dica de vocês usarem o Google Trends, porque ele diz as tendências. Tanto as diárias quanto as mensais, quinzenais, 90 dias. Lá você tem vários tipos de filtro, vários níveis que você vai colocar para ver as tendências. Porque quando surgir uma nova tendência, ele vai ter demanda. A tendência agora, por exemplo, é onde está o dinheiro do Luva de Pedreiro. Eu poderia pegar isso, trazer para o meu canal e fazer um vídeo sobre isso. Por quê? É demanda, porque é tendência e porque fala de dinheiro. Mas eu achei que não cabia muito bem no meu canal. O Peter Jordan fez um vídeo sobre isso, mas o canal do Peter, ele fala de dinheiro sempre de uma forma geral. Ele fala do Bitcoin, ele fala do AdSense, ele fala do afiliado, mas ele fala da Bolsa de Valores, ele fala de investimento. Então, para o canal dele caberia isso. Eu não, eu falo basicamente de YouTube. Ah, o Luva de Pedreiro tem canal no YouTube? Tem, mas ele é TikToker, ele é Instagram, ele é YouTube. Na verdade, o problema não está sendo a audiência dele. Está sendo um problema lá que ele teve com o empresário, que eu não sei quem está certo, quem está errado. E dali em diante, eu poderia também mudar o estilo do meu canal. Eu poderia falar, não, agora eu quero falar da Luva de Pedreiro.
do Luva de Pedreiro. Agora eu quero falar sobre dinheiro exclusivamente. Agora eu quero falar sobre bitcoins. Então a demanda está pedindo tudo do Luva de Pedreiro. Então você vai notar que vários canais vão surgir, vários pequenos criadores de pequenos canais ainda vão conseguir fazer vídeos que viralizem sobre Luva de Pedreiro e vão ganhar inscritos, e vão ganhar visualizações. Aí eu te pergunto, você como criador do canal, como eu aqui, você deixaria de fazer um vídeo, como eu estou fazendo, para conseguir mais inscritos, para fazer um vídeo sobre Luva de Pedreiro? Você deixaria de fazer um vídeo que já está acostumado ao seu canal, que existe uma confiabilidade no seu canal, só para aproveitar a oportunidade do Luva de Pedreiro? Fica essa pergunta para você, você vai ter que ver isso dentro dos seus vídeos. Eu não, eu jamais faria isso. Como eu falei, o Peter tudo bem, porque o canal dele já englobava. O meu não engloba. Então eu não vou parar de trazer meus vídeos como mais inscritos, como mais view, como AdSense, com o canal Dark, para falar sobre a vida do Luva de Pedreiro. Então qual é a melhor forma da gente saber disso tudo? Ligar para a rádio e pedir para fazer uma enquete para a gente? Não é. Qual é a melhor forma de eu saber se é esse cenário ou outro que vocês preferiram? E agora eu já sei. Não, não sei. Não tenho como saber. O vídeo não foi ao ar ainda. Vocês ainda não ouviram minha pergunta para me responder. Continua nesse enigma. Então eu tenho que esperar vocês me responderem. Eu tenho que ir lá para dentro do meu analista do YouTube para ver se mudou alguma coisa na faixa de idade de que viu esse vídeo, para ver se mudou alguma coisa no tempo que viu esse vídeo, para poder saber qual a resposta que vocês estão me dando, não só pelos comentários, e sim por um contexto geral. E agora nós vamos tratar da nossa segunda opção, a opção do desejo. Eu tenho o desejo de transformar esse canal único e exclusivamente agora no bolo de cenoura. Eu tenho o desejo de transformar esse canal em um canal de culinária. Então como é que eu vou fazer isso? Eu vou traçar um objetivo. Como é que eu vou conseguir meu desejo? Pode conseguir? Pode, mas vai demorar. Você vai ter que insistir, vai ter que fazer vários vídeos sobre aquele tema. Você vai ter que falar a linguagem do seu público, como eu falei. Você vai ter que ir lá e olhar. Se o seu público é igual ao meu, entre 30, 35 a 50, 55, pode interessar muito. Se seu público é igual ao meu, que tem 60 masculino, 40 feminino, é um público que pode se interessar pela receita do bolo de cenoura, tanto masculino quanto feminino. Então nós já temos um público que a idade permite disso. A compreensão desse público, eu vou saber falar a linguagem do público? Eu vou falar, qual é, compadre? Coloca aí um pouquinho de cenoura, rala um coquinho, joga tudo, mistura na bagaça, tchum! Tá pronto o show? Não vai ser assim. O meu público não vai entender. O que eu tô querendo passar para vocês é isso mesmo. Você tem que analisar os seus vídeos quando deram certo e quando deram errado, como eu falei. Você vai ter que analisar o seu vídeo se você falou a linguagem do seu público. Quando você vê um vídeo bom, você vai no analytics do vídeo. Vê como você transmitiu a sua mensagem e qual a idade do público que estava lá. Qual o sexo do público que estava lá. Você vai ter que ser sucinto nos seus primeiros segundos, nos primeiros minutos. Você que vai ter que ver no analytics se você prendeu o seu público nesse início. Por quê? Se você não prendeu no início, se você está ignorando, você não vai conseguir fazer o conteúdo adequado, que é o terceiro que nós falamos, para o nosso público. Mesmo que você não faça o desejo, faça a demanda, ou que você faça o desejo. Como eu falo, quando você faz só o que você deseja, é mais difícil, é mais demorado, é o nicho, é o sub-nicho, mas você consegue. Você vai adequar o público que você já tem, uma parte dele pelo menos, ao que você quer. Ou então você vai adequar um novo público ao que você quer. Mas quando você já tem um público, você já sabe tudo como funciona seu canal, é você atender as demandas, mas principalmente os desejos, mas não seu, os desejos do seu público. Ele é que tem que te dizer os vídeos que você vai fazer. Então você vai lá, como eu falei que vou dar as dicas, você vai lá no seu canal e vai pegar o melhor vídeo que você tem. Você vai ver quais os minutos que ele teve de retenção total. Você vai ver em quais os momentos, porque o analytics do YouTube te dá isso. Em quais os momentos do vídeo ele teve os picos de alta. Em quais momentos do vídeo ele teve as desistências, os abandonos. E dali você vai ver o que você falou. Então você vai ver nos seus analytics ali aonde estão os seus abandonos, para você não cometer aquele erro. Eu falei já em outros vídeos e repito para quem não viu outros vídeos. Eu, no curso do Kaique, eu aprendi que a palavra então, do meio para o final do vídeo, ele dava queda. E eu falo muito então. Então eu tenho que jogar com o então e o aí.
Então aí, porque aí você derruba e levanta. É sério. Eu aprendi isso no curso. Eu aprendi também que eu me despedia muito cedo e continuava falando alguma coisa. Então, hoje eu não me despeço muito cedo. Eu tô falando e, de repente, você que foi comigo até... Ou seja, eu te peguei de surpresa. Eu não deixei você me desligar e eu continuar falando alguma coisa. Porque a queda é muito grande no final. Digamos, eu estou acostumado a ver outros criadores de conteúdo, estou acostumado a ver outros vídeos. Eu sei quando ele vai terminar. Você sabe quando eu vou terminar, se você me acompanha. Se você é meu inscrito, lógico que você sabe. E se você está chegando nesse momento, não é meu inscrito, se inscreva, ative o sininho para estar sempre informado sobre o YouTube, porque aqui é o lugar certo. Eu ensino sobre isso. E é também mais uma coisa que eu sempre falo, não deixe de fazer a sua CTA. Isso, enquanto vocês não ganharem mais inscritos, enquanto vocês não tiverem mais visualizações, eu vou ter que repetir várias coisas em vários vídeos. Mas a minha ideia é essa, é fazer você conseguir o objetivo, é você conseguir o que eu consegui. Eu consegui comprando cursos, eu consegui vendo vídeos e eu consegui estudando muito. Então, o que eu posso falar para vocês? Se puder comprar curso, compre. Se não puder, veja vários vídeos, como eu vi. Mas o principal, você estude. E você aplique o que você está estudando. Como eu falei, quando eu peguei a demanda, eu falei, a demanda é essa, tá na hora de eu botar um projeto. Eu fiz um caminhão de vídeos daquela demanda. E continuava a demanda em alta, o assunto em alta, e era o assunto dentro do meu nicho, eu não peguei uma hype de fora para trazer. Eu continuei trocando figurinhas com os meus inscritos. Meus inscritos foram me compartilhando, meus inscritos foram me divulgando, os não inscritos foram se tornando inscritos, porque eu fazia o CTA, e eu consegui esse crescimento nesses últimos 6 meses. Eu não te perguntei! Ninguém te perguntou! Então vamos recapitular. Então vamos lá. A primeira, criar oportunidade ou não perder oportunidade ou agarrar a oportunidade como se fosse a demanda. Entender seu público, conhecer ele através do analytics, ou através dos comentários, ou através de estatística. E a terceira, fazer o conteúdo que o seu público e que a demanda necessita. Então você que estiver começando um canal hoje, digamos que ainda não começou, porque a gente demora um pouco, né? Eu mesmo estava fazendo um curso, aí eu fiz o canal, mas só fui começar a fazer vídeo 3 meses depois. Você vai ter as duas opções. Lembra da demanda e do desejo? Você pode ter a opção da demanda e do desejo. O desejo demora um pouco mais, mas também o desejo pode ser de uma coisa que você entenda. E aí fica mais fácil você fazer um canal de uma coisa que você já entenda. E aí você vai através desse desejo e uma hora você vai conseguir o seu público. Ou você pode fazer em cima de uma demanda. Bitcoins, metaversos, luva de pedreiro, como eu falei. Você pode fazer em cima de uma demanda grande. E se você der a sorte do seu objetivo, da sua habilidade, do que você conhece, estar na demanda, estar no hype, né? Mas ter demanda, além de estar no hype, ter demanda, porque o hype é balão japonês, ele pode subir e descer. Mas se tem demanda, pô, aí você tá feito. Aí você pode começar a criar seu canal, você pode começar a criar seus vídeos e bola pra frente. E não se preocupa se tá bom, se tá ruim o vídeo não, porque o início é meio ruim mesmo. Eita porra. Nossos primeiros vídeos são horríveis. E é bola pra frente. E cada vez mais conhecendo seu público e eu continuo aguardando a resposta de vocês se é esse cenário ou o cenário das plaquinhas. E se você ficou comigo até agora, muito obrigado. Aguardo você no próximo vídeo.